Peço perdão a todos. Peço perdão a todos. I apologize to everyone. I apologize to everyone. Peço perdão a todos. Peço perdão a todos. I apologize to everyone. I apologize to everyone. Peço perdão a todos. Peço perdão a todos. I apologize to everyone. I apologize to everyone. Peço perdão a todos. Peço perdão a todos. I apologize to everyone. Apologize to everyone. Peço perdão a todos. Peço perdão a todos. Elnézést kérek, hogy mindenkinek. Elnézést kérek, hogy mindenkinek. Peço perdão a todos. Peço perdão a todos. Saya minta maaf kepada semua orang. Peço perdão a todos. Peço perdão a todos.